Olá, alunos! Tudo bem com vocês? Nós estamos no mês de junho, o mês que começam as festas juninas. E hoje nós vamos começar o nosso arraiado integral. Nós trouxemos para vocês hoje uma atividade de arte. Será a nossa fogueira do nosso arraiá. Vocês vão precisar de uma folha, lápis de cor ou giz de cera para decorar, rolinho de papel higiênico, que todo mundo tem em casa, e tintas, de preferência na cor vermelha e amarelo. Então vamos lá. Comece desenhando no papel a base da nossa fogueira, que são madeiras, e pinta bem bonito. Depois vocês vão cortar o rolinho de papel higiênico assim, ó, formando círculos, certo? E colar juntinho para formar o desenho da nossa fogueira. Olha que legal, nós vamos colar assim. Agora vamos pintar. E a nossa fogueira ficou assim. Olha que linda! Repare que onde a professora misturou as cores primárias, amarelo e vermelho, formou a cor laranja. E aí, gostaram da nossa aula de hoje? Quero ver a fogueira de vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima aula. Tchau!